Mas antes de nós sair pro mato aí, eu queria que você falasse o nome dessa planta que você tem aqui do lado aqui. Essa rasteira aí, o que, que é isso aí? A gila. Gila? Gila. Mas tem outro nome também, Eu conheço por caiota. Caiota. É, daí agora o homem que trouxe falou que é gila. Gila. Isso veio da onde? Veio de Minas. Minas. É mineiro. E usa pra comer isso aí, não? É pra comer. É? Come. Que jeito que come? Come abobrinha, com o tipo da abobrinha temperada e faz o doce. Aham, uhum. Faz doce também? Faz doce, opa. Da madura, né? Madura. Daí tira a casca dela é uma cuia. É dura. Ah, né? Dá uma cuia também? A casca dela é uma cuinha. Ah, dá pra usar de cuia? Se quiser usar de cuia, já secar, dá. Ah, legal. Então vamos embora. É caiota. Vamos pro mar. É pra cima aí que ou pra baixo? Não, não, vamos pra baixo. Eu vou fechar uma porteirinha que eu deixei aberta. Ali, ó. Esse é nhambu. É nhambu. Conheço aqui? Não. O que, que é isso aí? Olha bem. Acho que você conhece. Pode até... Veneno. Eu vi muito, porque eles têm muito na mata. É erva do gado, isso aí? Erva de rato. É essa que é erva de rato? É, que mata o gado. Ah. Aqui o gado começa duas folhinhas aqui, ele já vai pro saco. Só se ele não beber água. Se ele beber água, já era. Duas folhinhas disso aí? Duas folhinhas já mata o gado. Essa aqui também é, né? Essa aqui é. É o que eu mais tenho aqui. Erva de rato. Essa que é erva de rato, então? E essa aqui já é parecida, já não é. Não tem não nada, é mesmo, não né? Não tem nada a ver, é o barulho diferente, né? Ah, é barulho que faz? É até o barulho seco. Ah. Quer ver? Aí o jaguarandi que eu conheço, verdadeiro do mato, esse aqui. Esse aí, né? Que tem um cheiro forte, né? Esse aqui é chá, né? Dá pra fazer chá, não dá? Isso aqui é remédio pra dor de barriga de burro, que dá dor de barriga. Ah, pra burro? Olha o cheiro, ó. Não, é forte, eu conheço o cheiro, é. É jaguarandi. Aí eu passei ali, não mostrei o pezinho de jaguarandi que o homem trouxe, disse que é jaguarandi. Mas é árvore que ele trouxe? Esse que ele trouxe, que dá pau pra fazer aquele negócio de... Navio, aquele varão de navio. Ô, louco. Ele trouxe de Mato Grosso, a semente, né? É, às vezes é o mesmo nome, ele é outra planta. Ele não trouxe a muda, ele trouxe a semente. Ô, Braz, isso aqui bonito, o que, que é que tem essa casca bonita? Isso aí é araçazeiro. É fruta, né? Araçá, é. Araçazeiro bravo. Araçazeiro bravo, araçá daquele vermelhinho. Sabe um que dá fruta bem vermelhinho, sim? Não, não conheço esse. É, tem o amarelo, né? Araçá é, amarelo. Eu conheço o amarelo. E esse aqui é o vermelho? O vermelho não conheço. Mas é de comer também? Dá é pra comer? É de comer, opa. É só que ele é mais difícil de pegar, né? Araçá. E é o que mais tem. Aqui não vou sair na frente, aqui é um capão. Né? Esse aqui tá começando os pés de araçá lá. Isso é araçá também. É, tudo araçá. Aqui na frente aqui é o que mais tem. O Ricardo queria conhecer boleiro aí, ó. Ah, o boleiro. Esse aí é aquela... Isso aí serve pra fazer coxo, fazer pilão. Ah, faz pilão com boleiro? Aí é macio de cortar, né? Olha só. O mais preferido dele é fazer coxo. Aí põe sal nele, ele curte e nunca mais ele apodrece. Oh, se você tiver um boleiro mais baixo, mostra pra mim aí, Braz. Uma folha dele é. Por isso que não é. Isso aqui é outro tipo mais. Porque eu quero ver se é o mesmo que eu tô pensando. Nós vamos achar o pezinho pequeno. Esse aqui é boleiro, esse aqui é boleiro. É, então é o mesmo, é o mesmo, é o mesmo. Aquele lá é o mesmo. Aquele lá também, né? Esse aqui é o mesmo. É tudo boleiro, é. É a planta que eu conheço mesmo. Só que aqui deu uma folha mais larga. Então isso aí dá pra fazer coxo e dá pra fazer pilão. Pilão. Mas o pilão atura muito, porque a madeira é mole dele, né? É que daí vai pôr nos coisas pra socar e vai filmando. Ele é rijo, sabe? Ele é uma madeira rija. É? É. Ali, então ele atura bem o golpe. Ele é rijo. E ele não racha. Ah, ele não racha. Mas agora, no tempo ele não atura nada, né? Não, aí não. Quer ver ele não aturar, ele fica no chão. É 3,5 e tá podre. Já tá podre, né? É, por isso que eu estranhei quando você falou. Esse matinho aqui é de fazer gaiola, tá de baliza. Baliza? É, já viu falar? Mas e aí, você espera o galho ficar seco dele? É, daí você tira o pauzinho, tira a madeirinha dele da... Pera aí, deixa eu filmar ele.
Aí, ó. Deixa ele paradinho aí pra poder filmar. Baliza. Baliza. Faz gaiola com isso aí. É gaiola. Isso aqui é de fazer gaiola mesmo. Mas do jeito que tá já dá pra fazer, não? Aí olha o miolo. Desse jeitinho já dá pra fazer? Não, é muito fino. Ele tem que deixar a madeira grossa. É. Ele dá madeira, ele dá madeira pra você. Mostra o miolo de novo que ele... Ah, olha lá. Aí o miolinho, é. Peraí. Esse que é o miolinho, pronto. Pegou? Tem que estar mais grossinho um pouquinho. Daqui é a grossura, aquela varinha aí, ela. Ah, essa varinha é? É, a varinha que tá o ganchinho aí, ó. Ah, é. Essa aqui, ó. É essa aí mesmo, é. Ah, essa aí já dá. É, valeu. E aqui pauzinho já dá gaiola. Ah, legal. Baliza. Baliza. Essa é nova pra mim, nunca nem tinha ouvido falar. É, madeira um ato, eu conheço com açúcar. Alguma árvore eu não conheço. Aí a vassourinha, ó. Lá no lado eu vou mostrar o que é vassourinha, ó. Que vassourinha? Esse aqui é vassourinha, meu. Lá vou mostrar o vassourão. Oh, que vassourinha é isso, rapaz? É vassourinha. Essa aqui você usa pra fazer tábua. Mais pra forro, né? Ah, eu não conheço a árvore não, rapaz. É, ela não presta pra chão. Pera aí, deixa eu ver se eu cato ela ali. Mas lá na onde nós vamos, você vai ver a grossura dos pau que lá. Você chama vassourinha? É vassourinha. Vassourinha pra mim que eu conheço é aquele alecrim do campo lá. É, essa vassourinha. Isso aqui é caraguatá, não? Isso aqui não? Eu não conheço o caraguatá. Caraguatá, né? É. Que dá o xarope, né? Isso, dá aquele caixão amarelo. Dá o caixão amarelo, que agora não tem. É, caraguatá. Essa madeira aqui já é o vassourão que fala. Ah, essa aí eu, conheço, esse tá vassourão. Só um pouco, aqui já tem uma árvore. Aqui já, né? Tem uma árvore. O vassourão eu conheço. Mas aquela que você falou vassourinha lá, eu não conheci mesmo. É que o vassourão, a folha tá lá em cima, né? Não dá pra pegar. Olha o tamanho dos pedreiros sozinhos, né? Tá criado aí, né? É criado mesmo. Isso aqui você conhece por ciosa? Ciosa. Pra que você usa essa ciosa? É? Pra fazer trota pro gado. É? Mas alimenta mesmo isso? Opa! É? Eu não posso pôr muito, né? Fica amargo. Fica amargo, aí não come, aí, né? Põe... Gosto de mim, eu cortei uns fechos lá, ponhei no meio do troço. Ah, bicho, aí. Come. Mas escuta, tem outro nome também isso aí. Liro. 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 Dá uma flor branca. Dá flor branca. Ciosa. Só que eu conheço por ciosa, mas a maioria do pessoal é liro. É liro, né? Liro. Acho que deve ser de Minas que o pessoal chama de ciosa, é, será? Não sei, porque eu conheço por ciosa. Queria ver se achava a flor dessa ciosa aí, pra nós filmar. Esse faz aqui é o unho de gato, hein? Ah, unha de gato. É aqui, aí pode ver que tem manzinho. É grudadinho no pau, olha. Ele gruda no pau. Olha lá, né? Olha. Olha lá. Vai lá pra cima. Olha lá onde ele já tá, ó. Vai lá em cima. É? Ô, Braz, mas pera aí, eu queria saber, a unha de gato usa pra alguma coisa? Isso aqui é pra amarrar cerca. Amarrar cerca serve? É só pra que serve. Mas que jeito que usa? Pode usar desse jeito? Eu preciso esperar ele secar um pouquinho? Não, pode tirar já usar. Porque tem uns que racha, né? Quando... Tem um que racha, mas esse aqui não, esse aqui já tem. Esse aí é do jeito que tá. Só que ele dá mais grosso, né? Ele dá mais grosso que isso, né? Escuta, tá certo. É unha de gato, hein? Unha de gato. É unha de nhanhau. Coqueiro. Coqueiro, é. Mas que tipo de coqueiro que é esse aí, que dá aquela frutinha? Dá o coquinho amarelinho. Mas você não chama de gerivá? Eu não conheço, só coqueiro. Coqueiro? É. Mas essa fruta come, não come? Come, a gente chupa coisinha dela, ela é meio grudentinha, né? Isso, é. Mas é pra passo comer, né? Jacu. Aqui não tem esquilo? Não tem. Não tem? Não tem. Pode... Eu acho que já tem até... Ah, lá o cacho dele lá em cima. Tem, é, tem sim, é. É. Vamos ver se eu consigo pegar. Tá difícil aqui. É, tá ruim de pegar aqui. E a folha desse coqueiro não usa pra nada? Não, sei não. Mas tem o cacho sem a fruta ali, né? Pode usar até no outro lugar, mas aqui pra nós não usa pra nada. Não usa pra nada, né? É porque cada lugar tem um tipo de coisa, né? É, e aqui é a raiz dele. Cada lugar o pessoal usa um tipo de coisa. Mas esse coqueiro, nem a madeira, você não usa pra nada? É a madeira dele, se cortar ela e rachar com fazer aquela ripa jossá, acho que dá. Não fiz isso, mas acho que dá. Pra botar no pau a pique, é, não dá? Ele é tido no jossá. É. Ô, Braz, isso aí que você tá tirando com a minha, essa samambaia? É samambaia. O brotinho dela, você nunca comeu? Nunca comi, mas diz que lá em Minas o pessoal comia, né? Diz que comia, né? É, mas começou a dar canso.
É onde que deu o gado urina sangue. É, essa é samambaia que faz isso. Essa samambaia. Será que tem algum brotinho para nós filmar aí, não? Isso aqui nós chamamos mirinzeiro bravo. Chama do quê? A mirim. Mirinzeiro, a fruta da frutinha dele, ó. Passarinho gosta pra caramba. Ah, aquela ali? É legítica, essa ova. A mirinzeiro? Ah, você vê. É mirinzeiro. É bonita a mata. Mata bonita, nós vamos passar lá no altão. Aí você vai falar, que mata, rapaz, aqui é chique mesmo. Aqui tem um lugarzinho lá, né? Passam assim, ó. Aí tem uma aguinha. Uhum. Nós vamos passar a aguinha, vamos subir, depois nós vamos fazer o retorno, vamos sair aqui, ó. Dá volta. Talvez nós saímos aqui ou nós saímos na estrada ali. Tá certo. Essa aí do lado é Capororoca. Essa aqui? Não, qual é essa? Não, essa aqui, pequena. Ah, essa aqui é Capororoca. Eu pensei que era árvore, não, árvore não é Quaresma. Árvore Quaresma. Só que não tá com flor agora, é, né? É aqui daquela florzinha roxa e branca, né? Isso. Olha o tatu, tatu teve aqui onde foi o buraquinho. Oi, teve de pouco, hein? É, de pouco, né? Ali em cima tem dois carreiros ali. Ali em cima tem dois carreiros. Você vai ver, tem essa fundura o carreiro. O que que passa lá, não sei. Ô Braz, o tatu fuxa assim pra achar bicho pra comer, é isso? Oi? Por que que o tatu faz esses buracos? É pra tirar bichinho da terra. Tirar bicho? O tatu, ele vê minhoquinha, besouro. Ele come a mandioca, o milho também, se ele achar. Ah. Mas não achando, ele come. Se achar uma roça, ele bate. É. Ah, baixar na roça, ele come. No mandiocão e batata doce, come tudo. Mas ele come muito? Porque ele anda, ele não anda de bando, né? Cria de 5, de 4 numa vez. Mas faz estrago então. Se eu te der no mandiocol, num batatal, já era. Já era? Araponga. Araponga? É bonito. Mas não vai ver ela, né? É. Agora tem que ir pra cima. E arrisca até nem ver ela. Ela tá lá pra baixo. Ô Brad, primeiro tinha tanto tucano aqui assim, não? Oi? De primeiro tinha tucano aqui? De vez em quando a gente via o bierro dele, o tucano é mais difícil. É, mas agora tá direto, né? O tucano tá mais na beira do mato do que aqui na mata. Porque o tucano lá ele come a ameixa, come a mora. E come as frutas, né? É, aqui no mato não tem nada, aí quer dizer. É. Ele vai andar essa mata inteira, eu só vou usar, só não acho uma frutinha. Por causa disso que as caças saindo. Não tem que comer no mato, é. Mas então, mas aí o tucano come ovo dos outros passarinhos também, não come? Isso, ele vai no ninho comer também. Vai no ninho, né? É, e filhote do passarinho come todo também. O filhote também? Come. Mas qualquer tucano, porque tem vários tipos, né, de tucano. Todos eles comem-se. Ah, o que mais come é esse amarelo que tem aqui. Tem um grandão. Do bico amarelo. É, tem um grandão do bicão grande. Aquele acho que não sei. Aquele aqui pra cá quase não tem dele. Canjiqueira, meu amigo. Canjiqueira? Já viu falar? Não. Canjiqueira. E a canjiqueira faz o que com ela, Braz? Madeira de forro também, moço. Madeira pra forro? Pra forro, só. Só pra isso, só pra, né? Forro. Gente, aí você dá uma tabuinha chique. Dá uma, tira umas tabuinhas. Tabuinha, fazer forro. Ah, encaixa uma na outra. Deixa eu ver se eu consigo pegar a folha dela. Pera aí aqui. Aí a folha dela é lá em cima. Mas tá, é. Ah, eu consegui pegar alguma coisinha, peguei. Pegou, né? E lá você viu o vossourinho, aqui você vai ver o vossourão, a grossura do pau. Ah, que é isso, Braz? Ah, você vai ver a grossura da madeira. Isso aí que é o vossourão? É vossourinha. Ah, você chama vassourinha? Vassourinha. Aí você vê que chique, é. E se a vassourinha não dá uma flor amarela? Dá. Já tem o tempo dela. Sabe como eu chamo isso aí? Isso. Palvinho. Já tem o tempo dela. Você nunca viu ninguém chamar isso aí de palvinho? Não. Só pra mim, coisa só foi vassourinha. Ela tem o tempo aí, é pra ser de dar a flor. A abelha vai nessa flor, não vai? Isso. Aí você olha lá de lado de casa, do caminho, tá tudo amarelo. Tá tudo amarelo. A árvore que é amarela é vassourinha. Aí você sabe de certinho. Ah, eu conheço aí de palvinho. Ah, tá. É vassourinha, eu conheço vassourinha. Você conhece de vassourinha. E lá no palmitão, né, eu criamos, não tem isso aí. É essa aí, não. E faz alguma coisa com essa madeira, você sabe, não? É, pra madeira, pra móvel. Pra seco também, móvel. Né? É, porque ela é macia, né? Macia, chique. É. Aí essa aí, quanto de madeira dá? Eu adoro andar no mato. Eu fui criado no mato e depois, se você convidar, vamos dar um passeio de cidade? Ah,
fazer o que lá? Ah, vamos, bom no mato. Tá bom, opa, vambora. É agora mesmo. É morrer, é pra já. Mas lá no cidade eu vou andar de carro, tudo não, eu quero mato. Quero mato. Eu não cidade, não sei nem andar. Ô, Brian, já que tá falando isso, por que você prefere tanto mato em vez de cidade? Qual que é a história? Ah, porque a preferência minha é o mato, porque eu criei, nasci e criei no mato, né? E a cidade, eu não sei ler. Não, o que eu tô falando, nem andar direito lá, não sei. Não conheço ninguém. E a mata eu conheço tudo. Pois é, mas a maior parte do povo, eles querem fichar na fábrica. Ah, não, eu não. Já basta que fábrica pra mim, não tem leito, não tem nada, fazer o que lá na fábrica? Só for pro catar lixo. Aí não. Ai, caramba. É? Eita. O negócio meu é mato. Esse mato aqui eu varo com picada, varo sem picada. Varo de dia, varo de noite. De noite também. Ah, com a lanterninha. Não pro meio da mata sem picada, mas pra essa picadinha aqui eu faço tudo. Ah, isso aqui é brincadeira, né? E outra, eu enxergo só desse olho aqui, ó. Ah, é, me falaram ontem, você só enxerga com um olho. Só isso aqui. E aí, já, tô vendo sua mão, ó. A firmadora eu já não tô vendo. O que aconteceu com esse olho seu aí? Pancada de mato. Ah, pancada de mato. Eu cortei um matinho arcado desse jeito aqui. Ah, ele... levantou aqui, pam. Sabe, você conhece. É aquele tal de beija-uva. Que tem beira-mar. Ai, a beija-uva. E entrou um espinho de aparo com o olho. Nossa. Outro sabe onde é que eu tava? Na Serra de Batumirim. Nossa. E aí? E pra vir embora? 10 horas de viagem lá no Parmitá. Por causa do que eu perdi a vista? Por causa de não tratar, né? 25 dias pra ir no médio. Aí eu tinha perdido a vista. Se eu vou na hora no médio, eu recupero. Podia salvar, né? O médico falou, olha, a vista sua vai ficar normal, a cor, mas a retina do olho secou. Já era. E passei lá em São Paulo no médio, o médico teimou comigo que tinha feito cirurgia. Falei, não fiz, moça. Eu nunca fiz cirurgia. Vou fazer agora nesse olho. Não, mas esse olho seu foi feito cirurgia. Falei, não foi. Você foi. Tem certeza? Falei, tenho. O que aconteceu no olho, seu? Eu tomei uma batida de ramo de mato, que eu tinha 19 anos. 19 anos, aí chamou um japonêsinho, passou 3 médios, chamou um japonêsinho olhou, falou assim, aí secou a retinha do olho, né? Pode até tentar pro outro, mas não vão garantir. Falei, então deixa quieto, é pra fazer duas cirurgias. Aí não mexeu. É pra sarar essa, nem passar na outra. Não, mas fazer duas de uma vez não presta, não. Não, ia sarar a primeira, e depois fazer a outra. Ah, bom. Daí, daqui, graças a Deus, ficou boa. Eles cortaram o inflamado, tinha aqui de aparo com o olho aqui, aí ficava o dedo, ó. Nossa. Era o, como é, o canal da lá, tá entupido. O canal tava entupido. Tava entupido. Daí tiraram. Ou foi em 2011. Tava entupido por quê? Você não chora, Braz? Não sei, eu conheci um caroço aqui assim, ó. Mas você chora de vez em quando? Não. Então é isso, tava entupido porque você não chora. A mulher falou isso aí. É, então, você tem que chorar. A mulher me falou isso aí. Eu não sou médico, mas eu sei. Você também é merda, ué. A mulher me falou pra mim. É, mas é isso mesmo. Foi a mulher falou, você pode chorar. É difícil chorar. Eu sei que é. O negócio meu vai dar risada, brincar assim. Ah, tô entendendo. Enquanto eu tô com alguma coisa, graças a Deus eu não tenho, mas quando eu fico com raiva, alguma coisa, eu não choro. Você não chora? Não choro, eu aguento duro. Então chora, rapaz, chora pra você ver. E meu pai, coitado, chorava tudo. Você pode chorar? Ele tava com o senhor, assim, um negócio interessante, ele chorava, coitado. Ele chorava. Eu falei agora, se ele precisava, ele tá vivo, coitado, pra ele contar as histórias dele, dos livros que ele tinha. Uhum. Acho que a minha irmã, não sei se ficou com ele, a moça que cuidava dele, deu fim no livro. O livro do Pavão Misterioso. Você falou, é. Mas eu queria que alguém contasse de memória. Ele contava de memória. Ele lia o livro aqui pro senhor aqui e o livro lá em casa. É. E o livro todinho. E é de memória contar. Pra você ver com o velho. E essa samambaia aqui, ô Braz? Samambaia é o sul. Samambaia é o sul. Isso, o negócio é samambaião, o sul. E a madeira usa, não usa? Ela aqui, até, usa não é aquele ruim, negócio, né? Pra fazer aquele... Fazer o quê? Como é que fala? Ah, pra botar planta, chassim. Isso. Só que já não é dessa aqui, já é outra qualidade, né? Ela dá uma tira do embirim, né? Baixar o pé lá. Isso aqui já não usa pra nada. Então, mas eu já ouvi falar que esse tipo aí dá pra usar pra esteio de casa de pau a pique. Ele até que atura um pouco. Ele não é das piores. Cerne ele é. Ele é meio durinho até, né? É duro. Ele é duro. Ô, Braz, você não tá me falando do cipó, hein? Nós estamos passando cipó aí, você não tá falando. Então, olha, aí eu... eu tô vendo aqui o cipó. Deixa eu ver a qualidade do cipó aqui. Cipó que é esse aí. Ah, esse aqui é aquele cipózinho. Aquele cipó pretinho, fala, hein? Cipó pretinho. É, eu conheço cipó preto.
Isso é, e para que usa esse? Esse aqui é para amarrar madeira, para amarrar cerca, mas para cerca de horda, coisa. Só que esse aí tem que murchar, não tem? Esse aí tem que murchar. Esse aqui é melhor murchar. Esse é meio duro, né? É meio duro. Na hora que achar o cipote junto de frango, eu vou falar para o seu. Aqui não tem, né? Junta de frango é para amarrar os pés do frango para transportar? É do tio do pé de frango, de coisa de fazer a capa de cangaia. Ah, legal. É, sei lá. Isso aqui é o cipote preto. Esse aqui é do mesmo, se for partinho também. Mas tem folha dele? A folha dele tá lá na ponta. Tá, né? Lá pra cima, né? Tá difícil. Isso aqui não dá pra não pegar. Tá fácil de achar, não. Aí, mão com a ponta de goguaçá aqui, ó. Caraguatá. Aí, esse aqui já uso pra fazer o negócio de pergunta. Aí, ó, você vê, ó. Pra mim, isso aí era o mesmo, é. Não é? Mas aquele lá dá mais liso, aqui já dá esse negócio aqui, ó. Aí corta aqui. É bem proibido cortar, né? É, só assim não pode, não. Ali eu tô vendo uma palmeirinha diferente, Braz. Aqui, ó. Dá uma chegada aqui que eu tô vendo uma palmeira ali. Aí tem uma grota aí. Tá vendo aquela folha larga ali? Essa é a sova da água que sai de lá, passa aí. Não, mas aquela palmeira aqui, o que, que é aquela palmeira ali? É aquarela. Não, tem do lado da palmeira, tem uma palmeirinha de... Sobe de água, sobe lá, passa aqui. Ah, essa é cajarana, pezinho pequenininho, verde, cajarana. Não, essa aqui é cajarana, é essa aqui eu tô vendo. Essa aqui é cajarana. Mas aquela ali, ó, aquela palmeira ali do lado da palmeira, o que que é? Guaricanga. Ah, aquela é guaricanga. Guaricanga. Mas da pequena? Da pequena. Guaricanga. Saí nos pau grande aí, no ar. Tá viu? Bom. Você viu que aqui é guaricanga. É que aqui você não tá nem mostrando, porque aqui não é vale, mais, né? A guaricanga lá mais ou menos tira o sarginho aqui pra maio, ó. Desse tamanho. Esse aqui é o jogarangue. Tá com flor. Já deu um cachinho. Isso aí você chama de caguatá também? Eu conheço caguatá. E a turma chama de bromélia. Isso. Cipó aqui tem uma rapa. Oh, aí tem. Olha o cipó de quina aqui. Tem três quinas. Ele tem três quinas. É, uma aqui, outra aqui, outra aqui do lado. Hein? E pra você, o que que usa esse cipó? Pra quê? Que você conhece? Isso aqui dá pra usar pra fazer tipo de cerca também, né? Amarrar casa quando tiver uma raba, né? Não faz balaio também? Ninho de galinha? É, você acabou subir a trabalhar com ele, vai? Faz. Eu nunca fiz. Uhum. Mas tem um rapaz que mora no Campo Grande, o Leio. Ele faz balainho de cipó. De cipó, mas... Só que usa cipózinho mais fino, cipózinho tipo. Ah, esse aqui, aí ó. Não, né? É. Cipózinho tipo aqui, ó. Ah, dessa outra grossura, né? É. Aqui o cipózão grosso ali, mas era pra ter, né? Mexia com um cara de pau a pica. Eu rachava ele. Aí você amarrava os barrotes com isso aí? E daí lascava ele, né? Fazia lasquinha. Ah, você lascava. Pra render, né? Pra render, dá um dia aí dá dois, três. Ah, aí, tá certo. Não só tirar muito cipó. Tá. E esses caetê aí, é do caetê de... Isso é o caetê de fazer pamonha. Esse é de fazer pamonha. É, esse é de fazer pamonha. Caetezão, fala. Caetezão. Eu conheço caetezão. Olha o ninho de gato aqui de esse novo, de novo é a unha de gato. Aí que é. Tá bem fininho, né? Não, e tem o ninho igual o gato mesmo, que é. É. Olha lá. Olha o dedinho. É. Tá certo. É bacana agora, velho. Tô chegando na água mineral. Ah, eu tô louco pra beber essa água. É, tá chegando. Isso aqui é caetê também? É, caetê. Não, mas isso aqui é caetê também? Isso é caetê, olha a quantia, ué. E é, tá grande a folha, né? O tamanho, aqui dá pra fazer uma pamonha pra puxar, né? Ó, pamonha aqui? Gigante. Gigante, dá pra cobrir um barraco. É. E é que a terra é boa, né? É, mas ela tá na terra dela, né? É, quando ele pega a terra certa dele, a largura. E na Bahia, sabe o que vocês falam isso aqui? Não. Bananeira braba. Ah, bananeira braba. É. Eu conversei com um baiano que morava ali na Cruzada, sabe? Ele falou, ô menino, lá na minha terra lá, que vocês falam caetê, eu falo bananeira braba. Bananeira braba. Eu tinha um amigo meu que ia encontrar mais a onça. Aí encontrou com uma oncinha no meio do bananeiral, dava pra causar só derrubar a bananeira. Bananeiro. Será que eles usam pra pamonha também, Braz? Ah, usa, lá usa pra pamonha. Usa pra pamonha. Lá no Parmitão, nós não usávamos isso aqui pra fazer pamonha. Sabe no que nós fazer pamonha? Na paia do milho mesmo. Ah, na paia do milho. É, você pegava a paia do milho e fechava uma dentro da outra assim, uh-huh. Encaixava uma painha dentro da outra aqui assim. Ah, eu já vi fazer aqui, mesmo, é.
Ele aqui, ó. Encaixava uma dentro da outra. Ela durava essa ponta, durava a outra, amarra. E amarra. Tchau. E amarrava com o quê? Com a palha do milho mesmo? Amarrava com a mesma palha. Com a palha e do milho. E a turma amarrava com um barbantinho, com um negocinho. É, vocês não, tiravam não, do próprio a palha, né? Chegamos na caixa da água mineral. Agora nós vamos experimentar a água que o Bryce fez tanto propaganda, vamos ver se é boa mesmo. Tá certo, tá certinho, ó. Tá certinho? Tá, aí, ó. Pode trazer um pouquinho mais pra cá agora pra mim. Aí. Rapaz, é boa mesmo, viu? Gostosa, né? Ela é suave e tem um ligeiro gosto meio ácidozinho atrás, parece que é umas borbulinhas. Gostosa. Lembra aquelas águas de São Lourenço, água da Prata. Aí, ó. Vou pegar uma garrafa inteira pra mim. Pega aí pra levar. Mata gostosa, rapaz. Agora nós vamos subir aqui. Faz tempo que eu não passo aqui. Amanhã faz 8 dias que eu subi aqui. Faz tempo, né? Aí eu com meu irmão. Ah, mas é muito gostoso, né? Andar por aqui. Eu adoro. Aí, nossa, isso que é a mandioqueira brava. Mas e essa mandioqueira brava serve pra alguma coisa, pra humanos? Não, não. Isso aí é só pra dar semente pro... Como é? Fruto pro passarinho. Ah, só dá fruto eu pro passarinho. Eu tô gosto aí, velho. Ô Braz, tem um negócio aqui que eu conheço que é uma flor que tá enrolada nela aqui, ó. Isso aqui é um cipózinho. Esse cipózinho, mas então, isso aí dá uma flor. Dá florzinho. Dá flor já lá, vai sair lá na ponta. Vai sair a flor ali, né? Vai. E é uma flor bonita essa aí, né? Bonita, só que eu não sei o nome. Ela abre assim, como se fosse uma coroa, né? Eu não sei o nome. Legal. A guaricanga já deu. Você quer ver a semente? Ó, a semente da guaricanga. Aí, agora a semente sim. Da guaricanga aí. Agora sim. Aí. Eu falei pra você que tem muita coisa pra mostrar. Essa é a guaricanga. Então, vamos falar de novo na guaricanga. Vocês usavam a guaricanga para cobrir casa, é isso? Cobrir casa. Casa, paiol. E é dessa qualidade mesmo? Dessa mesmo. Paiol, chiqueiro, galinheiro. Tudo. Então, eu queria que você falasse de novo como é que você faz. Você faz um feixe com ela? Corta aqui, olha. Aí cortava ela aqui. Vou até cortar um talinho. Corta um talinho. Isso aqui não tem nada a ver. Larguei meu conivete em casa, velho. Eu usava ela aqui. Ah, aqui, tá. Aí aqui, punhava outra e amarrava aqui. Aqui vai o meu riozinho. Entendeu? Entendi. Um riozinho aqui. Aí você fazia um feixe com ela. E aqui é uma madeira. Madeira no meio ali, tá. E essa aqui que vai fazer a cobertura. Tá, ó. Então ficava que nem um pente. Isso, aqui, ó. Tá. Aí aqui agora vai embora. Vai faz o tamanho que quiser. Uma do lado da outra. Com 2 metros, 3 metros, 4 metros, 1 metro. Tá. E daí sempre esse talinho por dentro aqui, ó. O talinho por dentro. Nada, isso. Daí põe a outra cobertura aqui, ó. Chique. Tá. Daí fazia paiol, fazia galinheiro, casa. E a distância de um pente pro outro, mais ou menos, quanto que dava, assim? Dava um palmo? Não. Não, mas assim... No, ah, tá. Palmo. Um palmo, mais ou menos, né? Um palmo. É. Um palmo aqui, ó. O que vai ficar embaixo dele ou pra um cima palmo. Dele, aqui, né? Aqui tem um palmo um pouquinho aqui. Dá pra outra cobertura vir aqui, ó. Vocês começavam a cobrir de baixo pra cima. De baixo pra cima. Isso, de tá certo. Cima. Agora eu entendi. É, viu? Agora eu entendi como que é. E fazia cabana pra... Cabana no mato pra esconder de chuva também. Ah, tá certo. Né? E esse pau aqui... Ah, usava o pau dela também? Fazia bodoque, pra cansado da pelotada. Ué, mas o bodoque, mas ela não é forquilha? Como não, que vocês faziam? Pode arcar aqui, esse labro aqui. Eu dei lavadinho, deixa um negocinho de segurar aqui. Pode arcar o bicho, não um pau grosso aqui. Mais fino. Mais fino. Eu vou mostrar lá, um bem maduro mesmo. Isso não, aqui. Mas cadê a forquilha, Brasil? Não entendi ainda. Cadê a forquilha? Do bodoque? É, do bodoque. O bodoque é uma forquilha, não é? Não, o bodoque é que... Pô, aqui vai uma maia de... Com cordinha, pô, pelota aqui, arco o pauzinho e tá. Ah, é isso que você chama de bodoque? Não é tiro de flechinha, não. Ah, é outra coisa. Agora eu entendi. que é isso aí, Bryce? A figueira que dá aquele figuinho. Ah, que tá, vai matar essa árvore aí, né? É. Essa aí, que é, Bryce? Capitingui. Capitingui? Isso. Usa pra alguma coisa? Não, porque esse aqui. Aqui usa pra lenha enquanto seca. Agora eu sei que isso aí a abelha gosta. A abelha gosta, dá semente, ela dá flor também. No mês de novembro, dezembro, acho né? Acho que é novembro, dezembro que ela dá flor. É agora, deve ser, né? Mas não tá dando, não. Não tá aparecendo. Ah, porque vai chegar a flor ainda, né? É água surda, pau.
Capitingui. É. É o capitingui. Ah, tá ali a folha dele. Esse um é o que, Braz? Acho que é a mamica de porca. Ah, é a mamica de porca. É. Tá até com os espinhinhos aí já, né? Tá, é no ovo maior. Já tem os espinhos. E fica no dedo da gente, deu um livro. E você já sabe se é da branca ou da outra? A branca é da maior, do pau mais grosso. E a branca deu um sininho meio curtinho. E essa aqui é da... É, mamica de porca normal que eu conheço. Aham. Uhum. Olha o arame de novo aí. Aqui você vai filmar um cedo. Aqui nem já filmei, é boleiro. Boleiro. Ah, o cedro já tô vendo. Ah, e essa é a mamica de porca, essa né? Essa é a mamica de porca mais velha. Mas ela fica bem mais grossa ainda, fica, né? Fica mais grossa. Isso aqui é novato ainda. Olha. Olha o cedro. E do lado dele é o cedro, olha. E acho que nem vou mandar o mato, não vou achar mais cedo. Tira um pouco dessa casca aí pra ver dela. Essa, aí, tem uma outra. Vou mostrar. Isso, ela é meio vermelhada, né? Vermelhada. Madeira. Não vou cortar, que não vou cortar. Não, não, não. Madeirão. Nossa. É vermelha mesmo. O cerne dele é vermelho. O cerne dele é mais vermelho. Eu gosto dessa cor aqui, ó. Vê se eu acho a folha dele. Lá em cima. Ah, tá aqui, achei. E do lado dele tem uma mica de porca também. Agarrado aqui, olha aqui. Essa é canela amarela. Eu conheço canela amarela. Só que tá sem. A folha tá lá em cima, né? Foi tá em cima. Mas o cachorro um pezinho pequeno mostra a folha. Casca e cheiro pra você ver o cheirinho. Nossa, que parece cheiro que delicioso. Cheiro a, acho que aquela. Sassafrás não tem? Essa acho que não é amarela, acho essa, que é sassafrás. Você tá achando que essa é a sassafrás? É sassafrás. Olha o cheiro, ó. Tá com cheiro amarela bem forte. É olha o cheiro, é sassafrás. Tá com cheiro bem forte essa, né? Aquela uma ali também é da mesma. É da mesma. É sassafrás. Ah, eu queria achar um pau de sassafrás caído no chão. Eita. É um cheiro gostoso, velho. Botar na pinga, né? É, isso aí tu põe na pinga. E sassafrás você usava pra alguma outra coisa? Tipo remédio, não? Não. É pra pinga mesmo. Só pra pinga mesmo. É, não teve nem serrava, nem serrava ela. Serrava? Fazia tábua. Fazia tábua. Fazia tábua. O cedro do campo, tem o cedro normal e o cedro do campo. E dá grande aqui. Gente, mas é muito feia essa cerca no meio do mato, hein? Isso aí é o que? Cedro? Cedro do campo. Do campo. É. Mas não dá pra ver a folha também, pra madeira, né? Também. Muito lá em cima a folha. Isso é pra madeira. Olha o arame antigo aqui, né? A diferença do arame antigo e o arame novo agora. É. Ah, isso na aí. Navaia do macaco. Isso aqui o curió gosta pra caramba. O curió é azulão. Como é que chama? Navaia de macaco? Navaia de macaco. Quando ele vai fazer a barba, ele corta com isso aqui. Mas acho que ele não corta a barba, não. O curiango come essa frutinha? É curió. Ah, curió. Curió. E o zulão. E o zulão também come. É, a frutinha aqui, ó. Navalha de macaco. Aí quando eu tinha o zulãozinho preso, eu andava no mato, catava, levava pra ele. Aí quando os homens bateram lá, sortei o zulão. Sortei o zulão, sortei o pichachoca. Você chama isso aí de que luz? Que luz. Mas essa madeira é boa, né? Olha, você viu o cerne. Não sei como é que apodreceu. Então, mas essa aqui é luz aí, qual que é o problema dela? Se cair a folha no chão, murchar, o gado comeu, morreu. Comeu, morreu. É. Mas tem negócio de beber água? Não. E esse aí, aqui, aí é novo aqui, ó. Ah, esse é o novo dele. É, né? É. E o gado comendo ele é de verdinho, aqui não, só dá curso. Verde não tem problema. Não, é problema murchar. O problema é murchar. Daí tem um cheiro de banana. Aí o gado vai. Ah, o gado gosta. É, era. Então, você... Perdeu umas três cabinhas de gado mais com isso aí já. Você conhece de que luz? Foi luz. E eu conheço de peroba d'água. Isso. É, cada lugar tem um nome. Como é que é essa aí, Braz? Óleo pardo. Óleo pardo? É, eu conheço o óleo pardo. Esse aí eu sei que é a turma usa pra fazer alguma coisa no carro de boi, não é? Carro de boi, pra fazer morão de circo, chique, pai. Morão também? É pro morão. Então é madeira boa isso aí, hein? É isso, que é madeirão. Bateu no chão, né? Que parte do carro de boi que faz com isso aí, você sabe, não? O canzil. Ah, o canzil. O canzil. Ah. Porque não racha, né? Porque não racha. É, não racha, nem quer. Olha o pardo. Outro que é luz aqui, né? Esse aí que é luz também, né? Olha.
Que madeira, é? Eu já fiz esteio de casa com isso aí. E aguenta, hein? Aguenta. Aguenta sim. Olha pra você ver. Então você chama de que luz? É. Madeirão. Vai subidinha brava. O mais interessante lá é eu mostrar a taquareia pra você e a grotinha de água que tem uma água dessa lá. E essa taquareia aqui que é essa que tá indo? Esse é Tucuruçu. Esse é Tucuruçu? É, Tucuruçu. Nossa, mas é grosso esse, hein? Tem tronco de Tucuruçu aqui, velho. Nossa. Eu já vi Tucuruçu, mas grosso igual esse não. Mas ela, depende do lugar, ela dá mais grosso. Aqui tá médio, né? É. Não tá grossa nem afina. Nossa, dá mais grosso que isso? É, dá mais grosso. Eu acho que, não sei se nem vamos passar um lugar lá, que tem Tucuruçu, mas gostei. O pessoal usa pra debalar, né? Usa. Destala, é. Faz do miolo dela. Eu quero filmar a grossura desse Tucuruçu aí. E faz peneiro também. Só que a peneira dá curta, porque o gomo é curto. Olha a grossura desse Tucuruçu, gente. Ah, tem... É um tucuruçu, ó. O que, que você achou aí, Braz? Achei o cipó junto de frango, eu ia falar pra você. Junta de frango. Aqui, ó. Minha coisa que as perninhas de frango. Aqui, o frango não tem o pezinho, não tem que... Aqui, ó. Ah. Tá. Ele tem quatro lados, né? É. E as juntinhas. Tá. Ah, e a junta, aqui, olha é. Só. Aqui, ó. Tá certo. Daí o Marcão João Velho conversou não sei com quem e falou... Se você achar, é difícil que esse pó junto de frango, falei, ah, é fácil, na beira do mato, hein? Vamos fazer coisa de capa de cangaia. Fazer o quê? A capa da cangaia tem a capa da cangaia. E dos dois lados dela não tem um negocinho para dar o um modelo, né? Para ficar assim, ó. Ah. A capa da cangaia é assim. Então aqui vai um pauzinho desse aqui por dentro. E atrás vai outro. Daí ele madura, e pode arcar aqui assim, ele fica esse tipo aqui, ó. Ele arca? Arca. Fica o modelo da capa. Mas ele fica duro então, esse cipó? Daí por dentro vai enfiando os bambuzinhos. Ah. Isso aqui é só pra dar o modelo. Só pra dar o modelo. Dá o modelo no chapéu. Entendi, tá. O Marcão tem lá. Olha. O feijão velho. Uh-huh. Conhece o Marcão, né? Sei, conheço. Então, ele tem lá a cangaia que ele que tirou o cipó pra ele. Tá. Não se faz em verdinho aqui, isso aqui é... Ah, tem que ser uma criada. Maduro. Nós vamos passar no maduro, vou mostrar pra você a diferença. Então esse cipó é pra dar o um modelo... Na capa da cangaia. Na capa da cangaia. Na capa da cangaia, tá. Pra você ver. E tem a juntinha, E tem a junta. E tem quatro lados também. Por isso é que chama junta de frango. Junta de frango. Eu pensei que era pra juntar os pés do frango pra carregar isso. É o modelo do cipó. É o modelo, tá certo. Essa acho que é a canela amarela. Aquela que a gente tá olhando é a canela sassafrás. Aquela você acha que é sassafrás? Cheirosa essa canela, viu? Olha! Olha o tacuaruçu criado aqui. Eita! Eu acho que nós vamos encontrar. É dessa aqui pra cima. Gostura o bicho. Diz que o saci cria aqui dentro. Olha o buraquinho. Diz que? Olha. Mas então não é verdade? Já passou na televisão, eles tiram essa casquinha aqui e olha o bichinho dela dentro lá. Passou na reportagem da televisão. E você acredita nisso, Bryce? Sei lá. A uma do outro, a reportagem, não sei. Reportagem eles falam o que eles querem, né? Fica 7 anos dentro aqui. Fica 7 anos pra gerar aí? Puta! Eu já perguntei pra você falou que nunca viu nada, né? Facão que não mata, minha coisa é machado. O que é essa aí? Gaviroba. Ah, gaviroba.
Só que não vai dar pra ver as frutinhas nem as folhas, né? A folha tá lá no meio da... Olha lá onde tá a folha, lá no meio do curuçu, lá. Ah, tá muito lá. Talvez nem pode achar um pé mais pequeno. E essa gabiroba, que jeito que é a fruta, ô Braz? A frutinha amarelinha pra comer. Amarelinha. É, a gente come também. Come. Oh. Parece araçá, não? Isso, isso. Precisa de um araçá, só que é menos. Só que é menos. É menos. Bem menos. Que é isso aí, jacarandá? Não, esse aqui não fosse do novo canjarana. Olha o nambu. É, o jeito é um cedrinho novo. Parece um cedro novo, né? É. A canjarandá foi mais larguinha. Mas... Havia falar em canela sabão? Canela sabão, não. E ela aqui. E por que chama canela sabão, velho? Porque a madeira dela é meio amarelada, meio cor de sabão, e é rígida também essa madeira aqui. Tá, mas não faz sabão com ela não, né? Ah, aqui dá pra pegar as folhinhas dela, tá fácil. Pra mim tá tudo falar com a canela sabão. E essa madeira usava pra quê no parmitar, você usava? Ela não usava, pra pouca coisa, ela é mole. É mole? É pra serrar, é mais pra ficar na mata mesmo. Outro pezinho de óleo pardo. Óleo pardo. Ah, óleo pardo aqui. Isso. De novo. Isso é bom. Ô Braz, aproveitando que nós estamos aqui, deixa eu perguntar um negócio pra você. Como que você aprendeu todos esses nomes de plantas, essas coisas? Aprendi criando na mata lá, o meu pai era mais antigo, então meu pai contava as qualidades e guardou na cabeça. Uhum. Isso aqui eu fiz, isso aqui é tal coisa. Eu fiz, isso aqui é tal coisa. Aí você ia guardando. Ia guardando. Esse aqui é cedo, esse aqui é canela sabão, esse aqui é canela rosa. Mas você perguntava pra ele ou ele falava? Não, eu ia com ele no mato, ele já ia explicando pra mim. Ele já ia explicando pra você. Às vezes quando eu achava uma madeira, me tira, opa, que madeira é isso aqui? É tal coisa. Que madeira é essa aqui, velho? É tal coisa. Então você era curioso também. Ah, é curioso. Aí, jabuticabeiro aqui no meio do mato, né? Olha, jabuticabeiro no meio da mata. Como mato. É que nasceu aqui? Não sei. Ah, passarinho, né? É, verdade. Trouxe. Ali em cima eu vou achar outro pé na beira da mata ali. De cabeça. Esse pó eu nem conheço por ranha gato. Caqueira. Olha pra você ver a grossura desse pó. Caqueira? É, caqueira. Dá um espinho desgastando aqui das folhinhas lá. Ah, tá. E tem uma outra caqueira miúda. Arranha gato. É, isso aí é pôr espinho desgastando aquele ali, pai. Olha a grossura desse pó. E o cipó aqui, dela? Aqui? Passa, ah, esse aí, né? Passa a mão aí, o espinho, coisa. Tá aqui a mudinha. Ô Braz, o cipó do arranha-gato usa pra alguma coisa ou não? Não, não sei não. Não usa pra nada? Não. Só um de pra arruinar a gente. A outra que é luz aqui, moço, é? Ai, olha só. Olha o cerne. É? Nossa, que bonito aqui, hein, Braz? Estão saindo na beira do pó do Zé do Correio. Ô, beleza aqui. Agora se quiser filmar uma árvore muito bonita, a angiqueira lá. Nossa, que linda. Já viu falar angiqueira? Eu conheço angico, não sei se é angiqueira. É angico, angiqueira, tanto faz. É o mesmo? É o mesmo. É angico, angiqueira, o mesmo. Agostura o pau. Tá bonito. Aquele ali é criado, hein? Aquele é o criado. É, aquele é criado. Nossa, mas é bonito aqui, hein? E esse aqui é guatambu. Tem três guatambu, um perto do outro, ó. Isso. Três guatambu. Três. Ah, aqui é a folha dele, né? Isso. É que não dá tendo aquela sementinha. O Ricardo que pegar a sementinha dele também não achou, pai. Lá de casa lá tava com sementinha. Ele dá assim, uma cachetinha. É, eu já vi, é. Já viu, né? Já. É uma cachetinha. Talvez pode ter puxão algum, né? E o guatambu vocês usavam pra quê, ô Braz? Isso aí nem fazia isso. Tábua, caibo, ripa. Cabo de... Cabo de machado, cabo de empenado, cabo de enxada. Tu quanto é tipo de cabo, pai? É uma madeira que é macia. Muito boa. E atura bem, né, também. Atura isso aqui pra apanhar lugar que tem cupim, que cupim não pega, ele é amargo. Ah, não pega. Não serrar, né, serrar o abraço assim, tá com a boca amargando. Qualquer coisa que tivesse comido um negócio amargo mesmo. Ô Braz, você tá falando de amargo? Você conhece aquele gentil? Conheço. Ah, e aí? Não falou, acha mais? Talvez, não achou o pezinho aqui em cima. Tinha um capão aqui, ué. Eu queria ver um gentil se desse. Não, peguei uma vez com o rapazinho do vinho, o Willio. É. E levei, mas nunca mais deu.
Mas e você usava pra quê, o gentil? Ah, aquele ali é mais pro coração também, meio mago. Canta meio e pra mago. Pessoa também serve. Cê, tem a sementinha dentro, você massa, mas é amargo mesmo. É as coisas mais amargas que não, tem. Não, pra criação você pega aquele maço, põe na comidinha pro bicho, olha. E, mas aí dá curso na gente ou não? Não dá nada? Eu nunca tomei. Você eu, nunca tomou? Não, eu dei pro cachorrinho, o cachorrinho direitou, velho. Direitou. Direitou. Isso aqui é serrinha. Ah, serrinha. Aí a serrinha é com um serrotinho, hein? A folhinha dela é igual um serrote, né? Um serrotinho, igual a serrinha. Isso aí usa pra alguma coisa ou não? Isso aqui é todo mundo diz que eu usava pra fazer aquele coisa de arco de barril. Arco de barril? É, pegava a madeirinha e fazia a beira do arco de barril. Uhum. Assim meu avô falava. Agora pra nós lá ele não usava nada. Sei. Pra nós lá é... Eu já vi gente usar cabo de ferramenta, mas não atura nada não. Isso, então. Porque ela é retinha, né? É reta. Vou ver se eu acho o pé do gentil. Opa. Ah, a trilha era pra lá? Aqui, aqui. Eu já entrei no lugar errado. Tem uma trilha também, mas não é a verdadeira. Mas vai encontrar com ela. Mas sai pra cá também. Ah, olha o que eu achei aqui, Braz. Oi? Oi de cabra. Achou. Esse aqui é o oi de cabra, né? Tem que achar o pé dela, é, velho. Não, mas ela tá... Ah, essa aí é de coisa de... Essa aqui cipó. É de cipó, né? Cipó. Então agora eu queria que você falasse um pouquinho do olho... É um olho de cabo de pau e essa aí é cipó. Mas ela usa pra alguma coisa essa ou não? É. Aí é da frutinha igual o olho da cabra. Então, e aí a turma usava isso aí pra alguma coisa ou não? Não, eu nem usava aquele da árvore pra fazer... Esse aqui não? Não, esse aí não. Nem mas não é igual? Acho que não é igual não. Ô louco, pega aí pra você ver. Eu vim aqui. Ah, diferente. É outra coisa. Ah, diferente. Isso aqui o jacu come. O jacu come esse aí? Esse aqui é molinho aqui. Hein? Ah, esse aí não atura fazer a... Esse aqui é mole. Ah. Aí, ó. Ah, olha que bonito ele, gente. É o olho de cabo de cipó, mas isso aí o passarinho... O jacu come isso aí pra caramba. Acabou-se. Acabou-se, gentil. A baúva, que ajuda a baúva lá. Ah, agora tô vendo a baúva. Ô Braz, fala uma coisa pra mim. Eu queria achar o pezinho gentil. A embaúba é uma árvore que vocês faziam alguma coisa com ela ou não? Não, baúba não. Fazia nada? Não, baúba não. Como é que é, Braz? Nós tava andando só em matinha fina, agora eu vou andar em mata de verdade mesmo. E essa taquarinha, o que é isso aqui? É taquaruçudo, fininha. Taquaruçudo fino? É, fino. E essa aqui serve pra fazer balainha. Você chama ela de taquaruçu essa aí? É. Essa não é nem a taquara branca nem não, azul. Olha o espinho, ó. Ah, porque tem espinho. Olha o espinho, ó. Ah, quando tem espinho é taquaruçu. Taquaruçu, aqui, ó. Aqui, ó. Tá certo. Ó, parece um esporo igual. Parece mesmo. É. Taquaruçu da fina, essa eu não conhecia, não. Tem que andar baixada. Já viu com a boca da cidade, que ele nunca andou no mato, anda lá dentro, arranca, arranha o pescoço, arranha tudo. Ah, uma amiga pro Argo Sul, né? Ainda dá mais grossa ainda, essa aí, né? É média. Agora você imagina eu andar aqui de óculos e com essa câmera segurando ainda, hein? Não é muito fácil não, isso. Não é fácil também, né? Não é fácil, é usar, é com o óculos junto você chegar, né? Não. Não? O óculos atrapalha, porque o óculos, eu tenho que, ó, é aqui que eu enxergo, esse óculos é pra perto só. Pro pé não, eu não tô, eu nem tô olhando onde tô pisando. Agora eu vou mostrar pra você uma planta que você acha que nem conhece ou pode conhecer por outro nome. Opa. Que será? Passa a mão. Opa, socorro, peraí. Você tá ocupado. Não, eu quero só filmar primeiro. Ah, tá. Mas deixa ela paradinha aí pra eu filmar. Ah. Aí, isso aí. Ela parece um capim, né? Passa. Passa a mão lá pra cá. Nossa! Sabe o que é isso aqui? Lambedeira. Lambedeira? O outro conhece por coxuma. Guanchuma? Coxumba. Ah, coxumba. Coxumba. Guanchuma é a vassoura. Mas cadê o pé dela? O pé dela tá aqui, ó. Não, aqui, ó. É os... Isso aqui é o junto de frango. Olha o pé, olha o pé dela, ó. Esse aí é lambedeira. Lambedeira. Passa a mão aqui de baixo pra cima. Não, eu já vi, ela segura, ela trava, né? Ela tá. Você passar o braço pelado aqui, você arranca um aí do couro já.
Fui com um amigo meu numa lá, o Batata tirou a camisa. Quando ele deu num negócio desse aqui, deu uma chamada no pescoço dele, velho. Não, eu já vi isso na mata, mas não sabia o nome. É lamedeira. Mas e aí, essa lamedeira presta pra alguma coisa? Não, pra uso ou não? Só pra lamber. Só pra lamber. A gente aqui, olha. Ah, é. Agora eu tô vendo ela aqui. Agora tá dando pra filmar. É? Daqui pra lá não tem nada, ó. De um lado não tem nada, ó, né? Olha lá pra cá o negócio, ó. É. Aí o pauzinho de fazer budoca é esse aqui, moço, olha. É isso, né? Aí, esse aqui. Então, esse. Essa é a guaricanga. É a guaricanga, aí. E esse tá maduro. Arthur, olha lá. Nossa, ele vai lá em cima. Não, eu falei pra você que é grande. Ali, será mas... que é outra qualidade ou é porque tá na mata assim ela, que ela vai buscar ela luz? É muito antiga, né? É mais antiga, é, né? Antiga, olha essa madeirinha. Aí é chique, é? Olha lá aquele Arthur de guaricanga. É grande. E a madeirinha gostosinha, é? É lisinha. Não, é cheio de gominho. Ah, tá. É. A folha da bagaça lá que é Arthur que tá lá. Tá alta mesmo, hein? Olha lá o pezinho lá. Uns 4 metros, né? Mais ou menos. Canela branca. Canela branca. Arthur, ó. Vai embora, olha lá. Olha. A canela que dá mais alta é essa aí. O Ricardo ficou admirado. O palmitado é mais alto que essa aí. Isso aqui tem o quê? Tem mais de 20 metros. Tem. E essa aí aqui é a mata. Essa mata aqui nunca foi mexida. Aqui fala mata vir, mata tranco, sei lá. Tanto faz. Mas ô Braz, essa canela branca, vocês usavam pra serrar? Dava madeira, mas a madeira fraca. É fraca, né? E ruim de serrar. Ruim de serrar. Ela é rija. Ah, ela é rija. Isso aí dá uma fruta que eu tive daquela na noscada, que fala. Sei. E então o jacu, o bugio, o mono. Eles gostam de comer. Tempo, olhar no chão da porrada, né, tu mulher? Opa, os bichos tiveram aqui, ó. Ah, tá. Então eu já sei por que essa árvore é importante. Localizador de jacu, né? Isso. Que é isso aí, Braz? Canela parda. Canela parda? Canela parda. Dá um pedacinho pra cheirar aí. Cheira pra você ver. Olha o cheiro gostoso, né? Bem suave. É. E é madeira dura isso aqui? Madeira dura? Quantos anos tá esse cerne aqui? É? Facão fobó, ele vira o corte. Não é óleo pardo, é canela. Canela. Canela parda. Canela parda. O óleo pardo é outro. Isso aqui pra fazer móvel, fazer coisa dentro de casa? Mas tinha uma cama velha que... antiga, uma cama velha que era do Sr. Ernesto, que tirou São Paulo. Deve ter muitos anos. E aquela guardinha assim, era dessa madeira aí, pê. O cheiro gostoso. Ah. Só, mas já tava, os varão da podre, o negócio. Só até a cabeceirinha. É dessa madeira aí. Chique, pê. Aí, seu Chico, tem um cara da cidade aqui, chega num lugar limpo desse aqui, ele não sabe se ele vai pra lá. É pra lá, ó. Ah, você vai pra lá. É pra lá, né? É, vai pra lá. Ah, eu sei. Mas você sabe, você é mateiro também. Eu tô aprendendo, Braz. Você é mateiro também. Mão com a boca, nunca veio no mato, né? Essa molecada lá de São Paulo, moçaiada, é ruim chegar. Se perde. É chegar aqui, ela não sabe onde que vai. Se perde mesmo. É, não só sobe, se desce, se atravessa. Tem se razão. Deixar aqui, tá perdido. Já começa a gritar, né? Ah, grita. Não, primeiro ele vai ver se tem sinal do celular, né? Aí outra canela, essa safra aqui, ó. Essa é essa safra? É. Ah, essa eu quero cheirar. Essa safra é um cheiro bom demais. Ah, cheirinho. Um cheirinho saboroso. Se você pegar a folha e cheirar, você fala o que que é. Se você não, capaz de você não conhecer. Essa aqui é outra? Cheira. Ah, é o Pacová? Pera aí. O Pacová nós vamos ter que conversar sobre ele. Pera aí, rapaz. O Pacová é difícil achar a fruta dele, né? É difícil e caro. Eu tenho a fruta de Guajalengá. Você tem? Tem. Porque o jacu come, né? Jacu come, porco do mato come. Porco come. E pra fazer chá isso aqui, então? Então, fala pra mim pra que serve o Pacová. A fruta do Pacová é pra fazer chá quando a pessoa tem problema no coração. Isso mesmo, isso que eu conheço, problema do coração. Você tá com sentido cansado, enjoo no estômago, pouco far de ar. E o Pacová que você achou, era na mata assim ou você comprou ele? Na mata. Você achou na mata? Capaz que você ia comprar, né? Eu tenho um pouco lá guardado lá. Mas você não precisa, já precisou usar, não? Graças a Deus, não. Meu pai usava, coitadinho. É? O óleo aqui já lembro meu pai. Esse mesmo aqui, eu já cheguei a pegar pro meu pai uma vez, ó. Esse, ele dá aqui embaixo, ó.
Ah, a frutinha dá embaixo? Embaixo. Ele, ele nunca via frutinha. Ah, não é tempo. Meio de março que é o tempo. Meio ele de março. Esse mergulhãozinho vai vir de lá, daí ele vai dar o cachinho. É o novo que vai, vai dar? Não, esse aqui não. Esse aqui não vai dar mais nada. Isso aí não dá? Não, esse aqui não. É no novo que dá flor e depois dá fruta. Meu pai, é só olhar, já lembro meu pai, tadinho. Até ele falava pra mim, ah, se for no mato, a chapa é pra mim. Aí, aqui tem esse pé, e lá pro lado do outro mato, pra lá tem outra mata, tem vários pés. Porque é raro isso aqui, né? É difícil achar, né? Olha quanto ele pagou lá no mercadão, lá em Caçapá, minha irmã pagou pra ele. Não. R$1 a frutinha. R$1 a fruta? A coisinha, a sementinha. É, mas não é fácil, né? Tem várias sementinhas dentro daquela frutinha. Coisinha, mas uma frutinha daquela é R$1. O pior é que quanto mais caro fica, mais o pessoal vai pegar, porque tá valendo muito, né? E aí menos vai ter. Eita. E nós andamos tudo a massa, só chama esse pé. Só chama um pé, né? Só tem esse aqui, que eu conheço só. Um pé de pacová. É. Então eu passo aqui já lendo, coitado do velho. Ah, isso aqui eu adoro, velho. A gente se sente bem aqui dentro. Aqui eu passo o dia, nem ver passar. Ciscadinho de ambu. Ciscado de ambu, olha lá. Como é que... Aí o outro aqui, ciscou hoje, velho. É bonitinho, ele é a coisa de franguinho, aí é. Ah, ele faz um lugarzinho assim é. Que... Há 20 anos atrás, 15 anos atrás. 15 anos atrás a água aqui tinha outra quantia. Tinha o dobro? Tinha o dobro. Por que você acha que está diminuindo assim, Braz? Olha, isso aí agora é meio difícil. Temos que quebrar braquiara, é calipe, mas aqui não tem calipe, não tem braquiara. O palmitar lá é mata virgem, a água diminuiu também. Tá pela metade também. No meio do sertão a água tá pra metade pela também. Pela metade. O rio que nós passamos lá com o Ricardo, deu uns mergulhos nele lá. Era água pra pegar aqui na gente. Agora você passa com ela aqui, ó. Olha. É. Mas então você não tem nenhuma teoria para falar por que está diminuindo? Não tenho. Você não nem imagina por que é? Eu, na minha ideia... É essa que eu quero saber. Que a chuva está menos. A chuva está menos. E por mim, chovia bem mais do que agora. Chovia mais. Chovia, porque lá nós plantava roça. E naquele tempo lá, nós preparava a terra. Agosto, setembro, começou a plantar. E vinha chuva. Aí, quer dizer, agora vem frio. É, nós estamos quase no meio de novembro, tá frio, né? O frio que vem onde? É. É, você vê? Então, é bem dia depois da manhã, novembro, né? A temperatura do tempo mudou muito. Então as águas estão secando não por parte de coisa, por parte de chuva. O que você está imitando aí, Braz? Quanguantã. Isso que eu pôs a mão. Ah, isso que eu pôs a mão é Quanguantã, né? É. Mas escuta, o que você estava imitando de passarinho aí agora? O que era? Ah, o passarinho que estava imitando agora? É. Surucuá. Surucuá. E cavaprochô. E caçoroba. Deixa eu filmar o Quanguantã aqui. Isso. Parece foi de seda. É, parece, é. Só que a madeira tem muito diferente. E essa é madeira boa também. É madeira boa também, opa, né? É fazer linha de casa, caibro de casa. Com o canguantã? É, usava de caibro. Ô Braz, o canguantã também não era um que usava fazer os mastrinhos? De... Isso. Você lembra? Lembro muito direitinho. Você lembra seu pai fazendo ou não? Meu pai não fazia. O pessoal lá do Parmitar lá fazia. Eles faziam? Fazia mastro, quando ia fazer festa. Cortasse com o canguantã. Uhum. É a madeira mais direito que tinha, né? Mas não era de fazer, botar a bandeira, né? Era colocar a bandeira. Colocar a bandeira? Colocar a bandeira. Mas pendurava aquelas coisas, milho, laranja também, não? Não, não. Isso aí quando eu fazia era a festa de Santa Cruz, fazia para apanhar a bandeira de Santa Cruz. Ah, a madeira do canguantã então era fazer mastro para a festa de Santa Cruz. Festa de Santa Cruz. Ah, era bacana, bem. E a bandeira, onde vocês arrumavam a bandeira? Eu fazia lá mesmo. Fazia? É, compra o pano, né? Compra o pano, daí pinta a cruz, faz põe a data do ano que tá fazendo a festa, o nome do festeiro. Uhum.
Mas e a tinta, então, de onde que vinha? É, a tinta né, que eu comprava aqui em Caçaba. Aqui tem onde é loja que eu estava comprando, São Luís, em Cunha. Comprava São Luís, em Cunha, a tinta. É, um pouco difícil que era, ué. Mas então, mas não usava a tinta do mato, de planta não, do mato? Não, usava, comprava. Aí tinha um pintor lá, o Zé Camilo, era um. Uhum. Fazia bandeirinha, fazia madeirinha de... O quadrinho de tábua. Quadrinho de tábua. E aí fazia bandeirinha de pano, aí pintava. E fazia pros dois lados, não, a bandeira, ou só de um lado? Um lado só. Só que daí lado. O pano transparente parecia. Ah, parecia aí do outro lado. Aí ponhava o letreiro do festeiro daquele ano, uhum. A data que foi feita a festa. Certo. Aí passava a festa pro outro festeiro do outro ano. Uhum. Aí o outro fazia a mesma coisa. Fazia outra bandeira. E assim aí. Tá bom. Ô, Braz, e as festas de antes? Era diferente das de agora? Ah, diferente, né? Era? Ah, tinha muita diferença das festas agora, não? Mas por quê? Qual que é a diferença que está tendo agora? A diferença das festas de primeiro juntava mais gente. Juntava mais gente. Não tinha mais, não tinha som. Não tinha som, não, né? Não, negócio era sanfona, pandeiro, tampo de lata, fazia batucada. E som, já que tinha ninguém falasse som, o cara não sabia o que era som. E o que você acha de ter esse som eletrônico hoje? Eu não sei. E dava mais gente também que agora. Dava mais gente? É, dava bem mais gente. E o pessoal, a maioria foi embora, né? Para a cidade. Os mais novos de agora, quando vai participar da festa, já vai participar no som, porque negócio de moda caipira, que é, já era. Não é com eles, né? Não é que não. Não é que não vai ficar com não. Veja seu filho, seu próprio filho já mexe com isso. Aquele, né? Lá já o negócio dele é som. É som. Se não tiver som, xé. Não serve. E aparelhagem é tudo. Caçununga? Não. Ah, louco, né? É abelha. Não é caçununga não, rapaz. Tá com a pele amarela de flor. Queria gostoso, bateu. Dá uma costada de facão ali, né? Ah, obrigado. Não faça isso, por favor. Deus o livre. Pra eu sair correndo aqui. Leva nós embora. É. Mas vai chegar mais cedo lá, não tô com pressa. Ah, então, esse aqui você pode filmar bem. Esse é Guapé Vinha Nova. Guapé Vinha Nova, né? Aqui dá uma linha de casa especial também. Ô, Braz, eu acho que eu não tava gravando quando eu perguntei. Vocês usam essa Guapé pra outra coisa também, além de fazer o telhadinho? Usar pra linha. Ah, pra linha. Aí você vê que linha daqui, ó. Quando ela... Olha aí. Que linha. Nossa, como ela é retinha. Olha, você vê quantos metros ela ensina. Nossa, dá uns... Ela usa pra linha. 12 metros, mais ou menos. Fazer pra linha. É tudo madeira roliça, ué? É. Ali. Ô, Braz. E onça? Como é que é a história da onça? A onça que para... É meio difícil encontrar ela, porque ela não deixa a gente ver ela. Não, né? Mas que tem. E você não tem medo de onça quando você tá andando assim, não? Não, criado lá na mata, lá no meio dela, lá. Então, mas e a história que a povo fala que às vezes ela ataca, né? Diz que ataca. Mas e quando será que ela ataca? É quando ela tá com fome, tá criando. Ah, quando tá criando. Se atirar ela mal tirada mesmo, se o caboclo atirar ela, vem no cara. É, você não acertou, de né? Levou um jeito. Tapa na orelha e vem, não vai no caboclo. Tá certo. O contrário, você pensou ficar quieto lá no meio do mato também assim, ó. Sentada, ela vem. Daí ela vem, ela é traiçoeira, é que nem o gato. É que nem o gato. É traiçoeira. Mas nunca aconteceu com vocês, você nunca viu aí? Eu nunca. Bem verdade, lá no Parmital, vi uma onça só lá. Aí trabalhava com meu pai, correu um barulhinho, falei pro meu pai, correu um nambu. O pai falou pra mim, olha lá pra você ver o tamanho do nambu. Nossa. Uma amarelona no Sartur, assim, ó. É. Sartur de um cachorro grande. Aí, é maior que a cachorra que eu tenho lá, bem maior. Uhum. E aqui a cachorra é pequena. Quase um metro de altura, então. Tem. Já dá aqui assim. Ô, louco, Braz. Dessa altura? Será que não foi seu zóio que viu maior, não? Não, já vi. Grande mesmo. É, bicho é grande, pai. Não foi seu medo que aumentou ela, né? Mas aí pode também, né? Mas tem um sim que é jaguatirica. É, tem jaguatirica pequena, né? É pequeno. É. Essa aí, como alô, é que... Alô, o som. Como é que você chama ela? Sanga d'água. Sangra d'água. Sanga d'água. Que ela sangra. Aí, ó. Olha lá, eu tô acertando. Ela solta um vermelho. Olha lá. É. Minha coisa cortar a mão. É mesmo, rapaz. Olha lá. E a madeira disso aí tem utilidade pra alguma coisa? Vai fazer gamela.
Ah, fazer gamela. Fazia aquelas gamelinhas. Fazia gamelinha, gamelona. Uhum. Meu pai usava isso aí. Meu pai, ou lá o Marcolino, na turma do Marcolino. Acabou o cedo, tento fazer gamela. Vou fazer desse aqui, sangrado. Isso aí. E a canela sabão. Canela sabão também? Fazia gamela também. Usava fazer gamela também? É, porque também. Ela é rica. Ah, tá. E a gamela vocês usavam pra colocar o que, Brian? Ih, lavava roupa, lavava os pés, tomava banho. Ah, tomar banho. Comia comida da gamelinha pequenininha. Mas então dava umas gamelonas grandes, né? Dava grandona e fazia o homem lá fazer pititinho. Aí saiu com o cargueiro no burro vendendo gamela. Vendendo pra fazer turma. O dinheiro pra fazer compra. É o que tinha. E como é que vocês faziam? Você fazia com enxó? Com enxó. Enxó. É. Cortava com aquele traçador de. Cortava com o traçador. Tirava a historinha. Tirava. Aí rachava. Rachava. Aí daí do rajado, daí na barra do enxó daí. Aí era na barra. Tinha enxó pra limpar e tinha outro pra acertar. Ah, tem dois tipos de enxó. É tipo aquela fala aquela com a goiva, assim, né? Que é curva. De limpar. Né? Esse é de e limpar. E aquela outra de tirar o cepinho pra parear. Pra parear. Tá. O cara fazia com quatro orelhinhas. Então, chique. Mas a gamela é no sentido assim de baixo pra cima ou é de lado pra lado? Como que era? É de lado. De lado, é de né? De lado. É. Tem que fazer de lado. É de então, lado. Tirar uma fatia e então ela, dela. Daí vai pareou, né? Ela vai ficar assim, ó. Tá. Senão não dá. Faz furo. O centro. Risca. Tinha um negócio riscar, viu falar que tá de compasso? Sim. Tá, aquele lá riscava bem redondinho. Riscava redondo. É, pra ficar a boquinha de certinho. Uhum. Daí pra aquele risco ir furando. Daí ia fazendo o acabamento por fora. E é madeira leve isso aí? Madeira, só madeira leve, não. Levezinha. Carregava longe, né? Nossa, olha aqui, ó, quanto sangue tá saindo, ali rapaz. Você, é. Bati os olhos, valeu. Eu não tenho certeza, mas é que a sangra d'água, é? Sangra d'água. Eu ia falar pra você ali em cima, falei, mas é capaz de eu não passar no pau. Mas quando eu cheguei ali em cima, eu tomei o assunto, é aqui. É aqui que era. Olha o Jocotelão, olha o suro, o bicho. Tá seco, macho. Aí. Ah, tá seco nada, só cara. Não, tá vivo. Então, esse jaguatirão que eu achei que a turma fazia mastro. Fazia mastro. Mas serve também, né? É, não, quando fazia mastro era... Canguantã. Canguantã. Esse aqui eu não tinha, não permitia. Ah, não tinha desse. Me conheci ele aqui. Mas porque ele é retinho também, né? É retinho. Né? Então aqui nem andei serrando essa madeira, mas racha muito. Ela racha, é. É louco pra rachar. E o canguantã atura mais que isso aqui também, né? Sabia, velho. O dobro. Queria achar um pauzinho de imbira, passei por vários lugares, não achei aquela imbira branca. Imbirinha branca. Ah, imbira, né? Não achei. Aqui é meio difícil. Imbira era uma interessante, porque é um nome que todo mundo conhece. Achei essa... minha tria. Achou? Achei. Agora, e essa árvore cascuda aqui, o que, que é? Mas... Essa coisa aí, isso aí é meio tipo gavirol, não sei o nome dele. Mas... Isso aí não é cambuci, não? Não sei. Ela é da frutinha, sim. Não parece uma... Isso. Uma empada, assim? Isso. Não é essa aqui, não, né? Eu não sei o nome. É essa aqui. Eu acho que é cambuci isso aí, rapaz. O nome, não sei. Isso não é uma fruta cheirosa mesmo? Bem cheirosa? Eu não cheguei a cheirar, eu só conheço a frutinha. É uma frutinha assim, que tinha um... pequenininho. Menos que um... também não... menos que um pesco. Menos que um pesco. Aí, já achei o caminho de novo, hein? Já não tô perdido mais. Pronto. É bonito ele. Um CDzinho. CD natural. Ô Braz, imitar araponga você não consegue, né? Ah, araponga não, araponga é mais difícil. É difícil, né? É, amoreira. Isso aí dá aquelas frutinhas do... Uma amora meio dura, né? É, essa aqui é da amorinha vermelhinha. Tem da branca é diferente. Mas ela é durinha de comer, durinha, né? Isso, é dura mesmo. Ô Braz, você falou que você vai fazer quantos anos? 62 de 16 de janeiro. 62? É 62. E a sua saúde, como é que tá? Graças a Deus, tudo bom. Então, quando me enche o saco um pouco, é quando dá o resfriado. Ô, Braz, e como é que faz pra ter essa saúde assim? Não sei, velho. Eu, graças a Deus, fumar nunca fumei. Já fumei. Quando eu era molecão, fumei. Mas, assim, um cigarro por dia, dois, não tinha aquele vício pra fumar. E bebido, lá de vez em quando, ontem eu tomei duas latinhas de cerveja, que eu sabe. É o normal, meu, é duas latinhas. Uhum. Passou de latinho pra ver muito, já. É. Daí já tá fora, já tá exagerando já. E não é todo dia também. Ah, não, é quando eu vou lá, caçava. Quando você vai pro caçava. Ainda como um sargado ainda pra endireitar. Uhum. Então e graças a Deus, véio, não tem dor no corpo, nem nada. E já andemos aqui, depois de em casa, voltar mais duas aí aqui de novo. Vai tranquilo. Tranquilo.
Você acorda que hora, Braz? Ah, eu 5:30 tô acordado. 5:30? É. Eu levantei o era 5:40. E que hora você vai dormir? 8:30, 8:40, tô deitado. Todo mundo 9 horas. Ah, então você dorme bem também, né? Todo mundo 9 horas. Tá bom. Eu deitei era 8:50. Legal. Beleza. É, aqui que é o ranchinho? Esse aqui você conhece, cipózinho? Não, o que que é esse cipó? Olha, dá pra... Eu vou tirar a folhinha só pra você fazer ver. Já... Cipó... Esse aqui é o cipó de batata do mato. Parece uma batata doce mesmo, isso, né? Isso. Mas e aí, faz alguma coisa com isso? Não? Amarra as coisas com ele também. Ah, amarra as coisas? Ah, não tem cheiro não. Não tem cheiro não, de não, nada não. Cipó de batata, esse aqui, ó. Cipó de batata. E esse aqui é cambira. Esse aqui já é outro cipó, é. Esse aqui já é o cambira. É o cambira. Tá certo. Esse aqui você pode matar. Vamos ver se o rosto tá em pé. Ô Braz, esse cipó de batata nesse tamanho assim, ele já amarra bem, não? Senhor? Ou tem que ser mais grosso? Ah, tem que ser mais grosso. Tem que ser mais grosso. Olha lá onde nós passamos lá, ô Chico. Lá onde tá passando aquele corvo lá. Ah, lá em cima. Nós passamos lá naquela matona lá. Olha lá, perto onde tá o corvo voando, olha lá. Olha lá. Sim, lá em cima, é. No topo do morro. Mora? E é. Lá nós rachamos aqui, ó. É. Então quer dizer que nós tá bom de perna, né? É, tá mandando bem. Ah, tá em pé. Olha que lindo, rapaz. O ranchinho tá em pé ainda. É o que eu queria achar o rancho. Ah, que belezinha, olha só. Eu falei pra você, ó. Eu pensei agora esse dia, vai ter uma coisa interessante pra filmar lá. A mocebe, café aqui. Ah, mas... A lenha para coisar, ai que chique, velho. Tem até tanquinho, nossa. Não, fizeram pia, fizeram tudo aqui. Tem até um catrezinho ali para dormir, lá. Lugarzinho, coisinho de pilãozinho de Itacuruçu. É. Que belezinha. É, chique negócio aqui, mano. Aí. Ah, já furou o sapé, velho. Ah, mas também, né? Furou, já. Já faz quatro anos que eu vi isso aqui. Vai para cima. Olha para você ver o marradinho que ele fez de arame, nem esse pó não foi. Amarrou com arame mesmo. E, então, e agora faz sentido aí, ué. Faz do mesmo jeito? Mesmo jeito. É aqui de barro, hein. Aqui de barro que ele fez. Não ficou falando aqui. Não, ah, veio fogãozinho. Tem tudo, hein. Nossa, esse ranchinho aqui. É lugarzinho de caixinha de fossa de fogo, tem até uma caixinha de fossa aí. É. Na época, no tempo do seco, que não tá chovendo, dá até pra ficar aqui, né, tranquilo, brigar ué. Um pouquinho. Tranquilo, hein. Aí eu vejo, ô Braz, eu vejo um lugar desse e dá vontade de arrumar. Pra ficar aqui e passar uns tempos. Olha isso aí com esses. Aí as costaneiras que você errou no motosserra. Aqui é uma cama pra dormir. É, uma cama aí, ó. Dá pra dormir tranquilo, olha lá. Que boa, vai. É, lá, que beleza. É que chique, né? Dá pra dormir mesmo. É que eu sou, né? Ah, tranquilo. E é de canela ainda, é? É de canela essa madeira? Canela, opa. É tábua canela. Mas será que eles serraram aqui? Essa... Essa tábua aqui deve ser alguma porta antiga. Não, isso aqui é porta antiga. Agora não, é de agora não. É, não tá com cara de ser de agora não. E essa aqui já é a canela amarela, hein? Não tem cheiro, tem nada. Chica, deixaram ele ali. Ah, amassado, vai ter furado já o negócio aqui, velho. Tá tudo furado, né? Que pena. Pena, pai. Tem as casas nossas sertão, é de tipo aí, ó. Era desse jeito. Nossa. Só que não era pequenininha assim, né, Braz? Olha, tem um homem que mora com a Sábio, Zé Camilo, é amigo meu, até criou a criançada tudo. Ele morava num condinho desse tamanhozinho aqui, fechado de pau rachado, nem barreado não era. Ah, nem pode barreado não era. Pode lá perguntar pra ele. É tudo pauzinho rachado, coitado. Não, mas dá pra morar num lugar assim, uma pessoa só, véio, até dois ele, dá, né? Ó, era ele com a mulher, já tinha os dois filhos maiores, e a menina nasceu lá. E ele com a mulher e três filhos. Morava num lugar assim? Num ranchinho, coitado. Oh, yeah. Depois ele aumentou ele. Mas não era barreado, não era nada. Depois que barreou. E o primeiro a casinha que meu pai fez lá, não permitiu a cabaninha que eu morei nela, era desse jeito aqui, eu não cheguei a lembrar. Mas mostrava o lugarzinho depois que eu cresci lá, era mais ou menos esse tamanho aqui. Uhum. De barro e guaricanga. E ah, era coberto com guaricanga, né? Guaricanga, lá no Chisapé. E com guaricanga ficava quentinho também no... Fica quente. No... E fresco no verão. Só que isso aqui é mais quente, né? Sapé é mais quente. Sapé é mais quente. Ah, mais quente. É. E pode bater água. Agora não, tá furado. Não, aí esse tá lugar furado. Tá bem cobertinho e pode chover. Ah, e tem um ninho de beija-flor ali, ó. Olha o ninho da beija-flor aí.
Fica na nossa aqui, ó. Ô, Braz, e o banheiro da turma quando vocês... Na mata. Era no meio do mato? Tudo no mato. Vocês enterravam? Enterrava bosta ou não? Não, largava nem, mano. Largava lá. Aí o Ricardo perguntou pra mim. Mas aí o banheiro aqui, no, o banheiro aqui é o mato. E pra limpar, falei, limpar a casa, tá uma folha de mato mais macia. Qualquer uma, né? Mais macia. Não sei lá. Não sei na ortiga, né? Não sei na ortiga. E é difícil que ele traga ortiga, não? Pois é, nós andamos aqui e não vi nenhuma. Não tem. Onde tem, que tem uns pés de ortiga, lá no estivo, no mato de lá. Nem sei se eu acerto o lugar lá, daquela ortigona grande. Da grande, é. Daquela que dá fermentinho. Ah, oh, aquela é brava. Aquela é ruim, aquela, né? Acabou passar a perna dela, tá fodido. Ah, rapaz, bonito o negócio aqui, rapaz. Porteleirinha, olha. Ah, aqui tá ajeitado, rapaz. Tá pior, né? É. Mas bacana o negócio aqui, rapaz. Agora já não tem mais o que filmar, meu. Mas já vão descer embora. Então agora não tem mata mais. Acabou. Não tem mais. Aí, só tem o líquido de bode. Agora tem mais mata. E, mas já filmou bastante coisa, já, ué. Não, já pegou bastante coisa já. Agora aí. Eu aprendi bastante coisa nova. Parece um jacaré mesmo. Parece a casca do jacaré, é, né? É a casca igualzinho ao jacaré. Então, Braz, explica, fica aqui que é melhor pra luz. Como que você chama essa madeira? Jacaré. Jacaré. É. Mas a turma aqui chama, tem outro nome, não tem? Que eu conheço, não? Eles chamam de serreiro aqui? Nunca ouviu falar de serreiro. Lá no lado do raizeiro, ninguém conhece por jacaré. Todo mundo conhece de serreiro. Serreiro. Vai pra você ver. É. Eu não conheço o jacaré. E aí, usa pra que essa madeira? Ah, isso aqui é mais pra morão de cerca, né? Morão de cerca. É, dá um morão especial. Quando vocês moravam lá no sertão... É... Lá dava difícil aí, mais é pra cá. Mais é pra cá. É pra cá. Lá não dá em mato fechado isso aí não, né? Isso aqui só mais mata seca. Tá. Aqui é Chico Pires, quase não dá em mata. Coisa mesmo, Chico Pires dá em lugar seco também. Lugar seco. É difícil de achar um pé de Chico Pires. E Chico Pires serve pra quê? Chico Pires é madeira pra morão também. Morão também. E chama raio também, né? Chama raio? Ah, puta merda, velho. Pode olhar nesses olhos que tem escupir, a maioria tá rachada. Rachada. Lá no pau do meu pai, lá onde era meu pai, caiu num trem lá. É. Chama raio. Chama raio. Que é cheiro, isso aí? Cheiro, cheiro o bagulho. Você deve conhecer por nome. Não conheço. Não? Não sei o que é isso. Isso aqui é remédio pra dor de barriga, panturração. Que é isso? Panturrado, toma um chado, pega uma lasquinha, põe na água quente, água fervendo em cima, bafa e toma. Mas como é que chama esse cipó? Cipolagem. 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 Já viu falar? Não. Não viu falar cipolagem? Eu não conheço também. Falou, eu tenho um cipó dele em cá lá. Quando você comeu demais, assim, tem panturrado? Isso. Daí vira aquele enjoo nos tomos. É. Põe o chá dele, toma, pai. Cipolagem. O pai deu um pedaço pra uma mulher lá em Caçapava. A mulher deu uma coxa novinha pra ele. A mulher agradeceu ele, um pedaço de cipó. Ela tu falou, ó, o velho curou a velha com cipó. Que legal. Cipolagem. E dá grosso, viu? Aham. Uhum. É, cipolagem. E presta pra alguma coisa também ou só pra não, remédio? Não, só pra remédio. Só pra remédio. Usa ele inteiro ou só a folha, Braz? Ah? Não, usa o cipó mesmo. O cipó mesmo? É o cipó mesmo, não a folha não. A folha não? Não, a folha não. Ah, cipó. A folha não. Cipó. Faz o chá fervido não? É? Faz o chá fervido não? Põe água fervendo em cima. Ah, tem que jogar água fervendo. Lasca os negocinhos, põe na caneca, aí pega a água fervendo e põe a bafa. Tá certo. Não é cozido, é fermentado. Fermentado. É. Chegamos de volta, seu Braz. Chegando de volta pra casa. Tá cansado, Braz? Hã? Tá cansado? Não, que é. Olha aí, tá bem. Ai, não foi. Não. Ai, não foi. Ai, não deixamos ele ir, coitado. Chegamos. E a meia, olha.
Ai que meia. A meia é a meia é o plástico? É de cardápio. Ah, não acredito. Que horror, velho. Ah, nunca viu essa meia, não? Aí, ó. Deixa eu ver essa meia, é um plástico. Ai, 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 ai. E o pé não fica molhado com essa meia? Não, se não ponhar, molha. Se ponhar, não molha. Azar, né? Você bota uma sacola de plástico? Me acostumei com a meinha de a sacola plástica no pé. E você usa ela outra vez? Direto. Agora, mas então joga essa mão fora e pega outra. Ih, Braz. É dois pares por dia. Tá bom. Ai, cara. Suco de ovaia. Com licença. É isso aí. Suco de ovaia? É de ovaia. Gostou, não, pai? O Dono Rosário preparou um almocinho pra nós? Parei. Oh, que beleza. Prepara um rango aí, hein? Acho que até que a gente nem tá com fome, né, Braz? Achei que ele já tá com vontade de almoçar, né? Essa que é o vai. Essa que é o vai, é. Conheço. Então vai filmando aí, eu já vou colocar no almoço. Vai lá. Eu vou filmar você. Rapaz! Vê se tá bom só o feijão. Vou ver pra quem tá bom. Já tá bom. Esse vento gelado. Nós estamos meio com calor, né? Porque nós andamos muito. É, a gente fica dentro de casa já fazendo frio. Levanta a cadeira lá pra... A farinha é de lei, né? É farinha de mandioca. Mandioca. Farinha de mandioca. Arrozinho pra... Pra quebrar o galho. Dois desse aqui que é bugar já. Dois desse? É. Nossa, bro, eu como meio desse aí já tá. Ô, bom, louco! Né? Ô, Dona Rosária, seu feijão gordo tá uma delícia. E esse alface durinho, ó. Tá saboroso, né? Tá saboroso, próximo. Até a próxima.